Edu, vem cá, traz o livro da mamãe, deixa eu contar a tua história. Ok, vamos lá. Então, hoje eu vou contar a tua história do pirilampo e da libélula, tá bem? Então, vamos lá. História, história, sapatinho arriba, sapatinho abaixo. Quem que sabe mais, conta melhor. Essa é a história de um pirilampo. O pirilampo é aquele bicho que tem, exatamente, aquele bicho que tem uma luz bem grande assim na sua barriga. E então, à noite, quando você vê o pirilampo, fez aquela luzinha assim a brilhar. E então, o que que acontece? O pirilampo, quando ele era pequenininho assim como tu, lhe disseram que aquelas estrelas que estavam no céu, que aquilo eram outros pirilampos, que moravam lá longe, num lugar chamado infinito. E que só chegava lá no infinito quem fosse bravo, corajoso. Então o pirilampo, ele sonhava. Ele queria ser bravo, corajoso. Ele queria chegar lá em cima, onde estava o brilho dos outros companheiros e conhecer aquele lugar infinito. Ele queria ir lá. Então, ele ficou a planejar um jeito de chegar nesse lugar. Só que, claro, uma viagem assim, não se pode ir sozinho. Ficou a procurar entre os amigos que estavam lá no Vale de Santo Antão, algum que fosse também corajoso, né? Para poder subir e ir lá em cima à procura da outra família dos valentes pirilampos. E então, ele encontrou a vaidosa libélula. Com as suas asas, todo mundo sabia que a libélula era aquele bicho que voava melhor que todos. Havia vento, tempestade, a libélula tinha sempre um voo certo. Então, ele disse à libélula que queria que ela lhe acompanhasse lá para cima, que quando eles chegassem lá em cima, eles iam ser recebidos com uma festa muito grande. Então a libélula disse, olha, talvez eu vá ter até uma constelação com meu nome, Libélula. E aceitou o desafio do pirilampo. Bom, eles tiveram que dizer ao papai e à mamãe que iam viajar. E então o papai do pirilampo disse, mas meu filho, lá em cima, isso são lendas. Não há pirilampos, são lendas. Não viajas sozinho. Mas o pirilampo tapou os ouvidos e começou a ir embora. A libélula também avisou a família toda e não queria saber dos conselhos de ninguém. Disse que ia fazer a grande viagem. Foram subindo devagarinho, com pressa, se cansavam, descansavam. Subiam a mais alta montanha de Cabo Verde, o Pico de Antônio, lá em cima, no topo de Coroa. E então o que que aconteceu? Quando eles subiam lá, nessa grande montanha, os amigos ficavam a gozar com eles. Ah, onde é que eles vão? Mas eles acham que vão voar para algum lugar chamado infinito lá em cima. Eles devem estar a gozar. E então os dois bichinhos, eles acreditavam na força que eles tinham. E acreditavam que pudessem chegar lá em cima. Bom, voaram. Foram até a última pedra da grande montanha. Já era. O céu brilhava, escuro e cheio de estrelas. E o pirilampo olhou para as estrelas e disse, epa, tantos pirilampos lá em cima, eu também vou chegar lá. E então, pegou na sua amiga libélula e uau, subiram batendo as asas. E batendo, e batendo. E batendo, e batendo, e não chegavam em lugar nenhum. E batiam as asas, e batiam, e já estavam cansados. Estavam com sede,
estavam com fome. E nada de haver um lugar, um pirilampo aí, lhes guiando, nada. Bem, começaram a ficar desesperados. A terra lá embaixo já estava pequenina e eles já estavam muito longe de casa. Mas tinham vontade de chegar. Até que a libélula disse, olha, meu amigo, eu já estou muito cansada, mas eu consigo ainda te levar. Um pirilampo, e o pirilampo, enquanto descansava, ela batia as asas e subia com o pirilampo lá para o céu. Mas também ela ficava cansada, não é? Então o pirilampo também chegou a vez dele trocar com a libélula. Pegou na libélula, pegou e foi batendo as suas asas, até que uma estrela que mora lá no céu viu aqueles dois bichinhos tão longe de casa e disse, epa, onde é que aqueles dois pensam que vão? Como é que pode dois insetos estarem tão longe de casa? E foi lá ter com os bichinhos. Só que os bichinhos não sabiam que aquilo era uma estrela. Acharam que aquilo era um ser assim, muito diferente, porque tinha muitas cores, porque tinha um brilho fantástico. E então a estrela disse, meus bichinhos, o que é que vocês fazem tão longe de casa, aqui, entre as estrelas? E eles, oh, como entre as estrelas? Nós estamos à procura do infinito, onde vivem os outros pirilampos, os meus companheiros. E a estrela olhou e disse, oh, mas como vocês têm coragem. Vocês são os primeiros insetos a fazer a viagem à busca do infinito. Porque, na verdade, o infinito, o que é o infinito? É tudo. Somos nós em qualquer ponto desse universo, não é? E então a estrela ficou assim, com pena dos dois bichinhos. Estavam tão longe de casa, já estavam cansados. Segurou nos seus raios. A estrela tem uns raios lindos, azulados, prateados, amarelados, de infinitas cores. Segurou os dois bichinhos e disse-lhes que eles estavam longe de casa, mas que ela podia dar um jeito de fazer eles voltarem para casa. E, na verdade, o pirilampo e a libélula viram que lá em cima moravam outras estrelas lindas e que realmente não existiam pirilampos morando lá. Compreenderam a lição da estrela. E foi assim que a estrela se transformou numa estrela cadente, que são as estrelas que realizam os desejos. E o pirilampo e a libélula, que tinham um grande sonho de chegar no infinito, quando chegaram lá em cima, a maior vontade deles era voltar para casa, era voltar para a terra deles. E então a estrela se transformou nessa estrela linda e veio rasgando o céu, trazendo aqueles dois bichinhos agarrados aos raios e pousou-os em cima da grande montanha e disse-lhes, meus amigos, vocês são muito corajosos, são muito amigos um do outro, porque eles nunca um abandonou o outro quando eles estavam cansados. Então eles são leais, são amigos. Mas vocês fizeram uma coisa errada. Vocês não ouviram o conselho do papá e nem da mamãe. Fizeram uma viagem perigosa, cheia de aventuras, que podia suceder alguma coisa errada. Os bichinhos deram razão à estrela. Despediram-se da estrela linda que foi seguindo naquela noite escura pelo céu acima. E eles foram para casa.
Quando chegaram, foram recebidos com muitos abraços, com muitos beijos. E a minha estria, o meu bichinho voltou, e meu pirilampo voltou, e a libélula voltou. E eles foram pedir desculpas ao papai e à mamã, porque não deram ouvidos à conversa dos papais. E então souberam que tinham sido desobedientes. Descobriram a lealdade, a amizade, mas não podiam se esquecer de perceber o conselho do papai e da mamã. E assim ficaram grandes amigos para sempre. E sempre que olhavam as estrelas lá em cima, se lembravam da grande viagem cheia de coragem que eles tinham feito. E agora, quem é que vai dormir? E vai sonhar com? Pirilampo e a libélula. Boa! Agora vai lá, vai. Vamos dormir. Boa noite, filho. Unitel tem mais, porque você merece mais.